É amanhã, Chico. Dá pra acreditar? Chico. Quê? Eu tenho medo. Vai ser livre. Como ela? Você disse que dormia para fugir daqui. E o sonho? Amanhã você tá um sonho e vai embora. O que você tem a perder? Tudo bem. Esqueça tudo. A luz fraca, os objetos velhos, as grades enferrujadas. Apague-os de sua visão. Foi um erro. Um erro fatal. Eu sei. Mas acaba amanhã. Não entendo. Mas vai.